E um barato que aconteceu nessa época aí é que, tipo assim, tinham eu como, tipo, pioneiro do bagulho. O cara que mudou tudo. Uhum. Revolucionário. Só que aí eu parei, por causa pra me tratar da minha prega vocal. Sim. E aí o Guimê veio emplacando, plaquei de 100. Começaram a colocar o Guimê na televisão falando que ele era o pai da ostentação. Sim, foi mesmo. É da hora. Muito da hora que o moleque foi segurando a parada ali. Mas não vale a pena reconhecer você, se próprio? Não vale a pena reconhecer quem pá no bagulho? Lógico. Isso que é legal. Igual você tá aqui e falar quem compôs a parada. É vergonhoso isso? Claro que não. Acho que não. Tô abrindo a visão de muitos burros aí que acham que às vezes não. Exato. Ah, não, não quero falar que pá. Não, irmão. Sei que você pagou pelo barato. Você ajudou o próximo. Da hora, legal. Mas você concorda que você pode ajudar mais ele? Lógico. Se você abrir as portas pra ele falando exato. Dele? Exato. Tá ligado? Não faz falaram sentido. De você. E não vai te prejudicar em não nada. Te ajudaram também, isso. Tá ligado? Faz sentido. Você chegar onde você quer. É o reconhecimento, né, mano? Entendeu? E certeza que você foi usado como inspiração. Entendeu, irmão? Absoluto. Eu acho que isso é da hora. A hora, tipo, os caras, pô, não, o cara é o pá, o cara. Aí o moleque foi no programa de televisão. Aí foi até da Eliana. Aí a mulher chegou e pegou, pá, não, tal, tal, o rei da ostentação. Ela falou, mas eu sei que o mentor, que inventou tudo isso, não é você. É um menino chamado Boy de Chame, da Baixada Santista. Que isso. Nossa. Foi, mano. Tá zoando. No programa Eliana de TV. Falou? Foi, mano. Ela deu falou. E ele? Não, ele falou assim e tal. Veio 2011 e tal. Aconteceram toda a mudança e tal. Me adaptei. Desviou. Tá ligado? Nossa. Ele é um moleque que eu não tenho muito contato com o Guimê. Eu acho que eu nunca tive contato com ele, mano. Mas a gente sempre se trombava assim em show, porque eu fiz muito show pra Máximo. Na época ele era da Máxima. Sim. Né? Ele, o Lon, o Dedê. Uhum. O Dedê, o Lon é os caras que eu sempre tive. O Rodolfinho, principalmente. O Thais também era de lá, né? É. Tenho contato com os caras até hoje.